Eu tô aqui num jardim japonês, frio, mas ao mesmo tempo uma paz dentro. E resolvi parar para fazer rodadas de FT. E aí eu resolvi é, compartilhar essas rodadas de FT. E essa daqui especificamente sobre o medo, medo de ficar sozinha, medo de ficar sozinha. Com o IFT, quanto mais é, específico for a situação, melhor. Então vamos supor que exista esse medo em você de ficar sozinha. Eu vou pedir para você fazer uma relação de momentos em que você estava sozinha e esse medo apareceu. E aí você sente como hoje, qual é o sentimento hoje ao se lembrar daquele evento? Então, vamos supor, numa determinada, numa determinada noite, você passou mal e você ficou com muito medo de estar sozinha e precisar da ajuda das pessoas. Então, escreve esse evento. Você pode até dar um nome para esse evento. Então, vamos supor, noite de outubro. Pode ser o nome que for, não tem certo e errado. É a energia que a gente está falando. E aí você. Vai especificamente, eu sinto hoje pânico, um exemplo, eu sinto hoje tristeza, o que você sentir? Quando eu lembro daquela noite de outubro, e aí você faz rodadas de FT, é legal se você encontrar no seu corpo aonde está essa tristeza, esse pânico, é melhor uma coisa só, então vamos dizer tristeza. Apesar dessa tristeza no meu estômago, quando eu lembro daquele evento, hoje eu escolho me perdoar e me aceitar do jeito que eu sou. E aí faz rodada de FT. Você pode usar só noites de Outubro, noites de Outubro, aquela noite em Outubro, aquela noite em Outubro, aquela noite em Outubro, e faz ligado aqui, aquela noite. Só que a, esse, isso vai te fazer lembrar de mais coisas. E aí você faz uma lista de momentos em que você teve medo de estar sozinha. Eu vou fazer agora uma rodada, medo de estar sozinha, mas, como eu falei, é muito geral, por favor, depois dessa rodada, escreva tudo o que vem na sua cabeça, tudo, todas as lembranças, todos os sentimentos, porque é assim. Que você vai perceber que você nunca esteve sozinha nesse mundo de Deus. Olha quantas cores nessas árvores, olha quanta beleza em volta. Na verdade, existe uma força que nos coloca aqui. Essa força está com você durante toda a sua vida, até quando você não percebe. Então, vamos fazer a nossa rodada de FT geral sabendo que ela vai te despertar muita coisa que você merece aprofundar. E uma pergunta, o que você troca por esse medo de ficar sozinha? Então vamos supor, eu troco o medo de ficar sozinha por um amor muito grande por mim mesma e um acolhimento onde eu escolho tomar longos banhos quentes todos os dias. Um exemplo, só um exemplo. Mas o que você sente no seu coração? Repetindo, não tem certo, não tem errado. É você seguir o seu coração. Vamos fazer essa rodada? Apesar do medo de ficar sozinha, eu tenho muito medo de ficar sozinha. Eu sinto no meu estômago um vazio enorme quando eu penso em ficar sozinha. Mesmo assim, eu me amo e me aceito. Apesar desse medo terrível de ficar sozinha, eu não posso ficar sozinha. Eu tenho que pagar as pessoas para ficar comigo, eu tenho que ficar com pessoas que eu nem quero ficar só pelo medo de ficar sozinha. Mesmo assim, eu me amo e me aceito. Apesar desse medo enorme de ficar sozinha, eu não sei o que fazer na solidão, eu tenho medo, eu não sinto que possa contar comigo mesma, com a minha companhia. Mesmo assim, eu me amo e me aceito. Ah, esse medo de ficar sozinha. Eu sinto no meu estômago pavor quando eu penso em ficar sozinha. Eu não posso contar com a minha companhia. Eu preciso sempre de alguém comigo para eu me sentir protegida. Eu busco no outro um amparo que eu não encontro em mim mesma. E eu atraio até pessoas que eu nem quero estar por perto. Mas eu sinto que é melhor ter eles, essas pessoas, por perto do que ficar sozinha. Porque eu tenho muito medo de ficar sozinha. Chega a ser um pânico e eu sinto no meu estômago esse medo de, da solidão, de ficar sozinha. Ai, até parece que esse medo me controla controla os meus dias, os meus pensamentos. Eu não sei o que fazer quando estou sozinha. Eu não sei o que fazer a não ser sentir medo. Esse medo que me acompanha quando eu estou sozinha. Interessante, porque existe a verdade de que eu nasci sozinha e vou morrer sozinha. Essa jornada é solitária. Mas ao mesmo tempo somos todos um. Dentro da minha individualidade, da minha solidão, eu sou um com todos. Eu escolho agora me amparar. Eu escolho agora olhar para o meu medo e aprender com ele. Eu escolho agora viver melhor. Eu sei que existe esse medo, medo de ficar sozinha. Mas eu escolho agora olhar para ele de uma forma diferente. E fazer mesmo uma relação de eventos traumatizantes. Muito trauma nessa solidão. Ai, e se eu for trabalhando os traumas e liberando o medo? E se eu for mudando o que há em mim? Quem sou eu? Ah, e se eu começar a encontrar na solidão algo positivo. E se eu começar a perceber que não existe a solidão porque eu sou uma companhia ótima para mim mesma. Eu não preciso estar sozinha o tempo todo, mas eu não preciso ter alguém comigo o tempo todo. Eu não preciso estar sozinha o tempo todo. Mas eu também não preciso desse medo da solidão me aproximar de pessoas que não são aquelas que eu quero perto de mim. Ah! São camadas e camadas e camadas, não são? E eu vou dizer, enquanto tem vida, vale a pena trabalhar todas essas camadas. E que você aproveite essa vida, essa beleza da vida que agora eu tô aqui sozinha eu vou aproveitar a minha companhia num momento tão especial como esse e fica aqui o meu amor por você muito obrigada